Glorioso lá no céu, é Jesus que já vem nos buscar. Ele disse que nós nos preparasse, que ele vem e nós vamos encontrar. Chegou a hora de eu fazer minhas colheitas. As perseguições estão chegando de mais a mais. Para um dilúvio Deus deixou Noé a arca, para salvação o evangelho da paz. Os crentes dizem glória a Deus, lá vem Jesus. Mas os amigos não creem que Jesus vem. Irão ficar como mais simples virgem louca. Fechou-se a porta e não entra mais ninguém. É porque eu errei.